Para ser intermediário de futebol, eu preciso só de dinheiro? Você acredita nisso? Hoje eu vou falar tudo sobre isso aqui nesse vídeo, então fica comigo porque depois da vinheta eu vou falar mais sobre isso. Fala, meu amigo! Fala, minha amiga! Seja muito bem-vindo ao nosso canal mais uma vez. Se você ainda não é inscrito, se inscreva agora em nosso canal para você receber mais vídeos como esse aqui. Aproveita, ativa o sino, clica no sininho e curte também esse vídeo, porque eu tenho certeza que você vai gostar muito. Tem muita gente que acha que só ter o dinheiro é o suficiente para você ter sucesso na profissão de intermediário. Tem alguns que até falam: ah, não, eu só preciso de dinheiro e um bom observador técnico, um bom olheiro. Então, gente, eu vou desmistificar aqui isso hoje, tá? Recentemente a gente fez um treinamento, agora em janeiro a gente vai ter a segunda turma do treinamento. Eu quero ser empresário de futebol, vai ser a segunda turma. E dentro do nosso treinamento nós temos lá seis módulos, na verdade sete módulos. Um dos módulos é o módulo bônus. E dentro do treinamento eu falo sobre diversas questões que são fundamentais que o intermediário, que quem quer trabalhar com agenciamento de atletas, saiba. Uma delas, por exemplo, é que se você não tiver o cadastro na CBF, o seu contrato com o atleta, ele praticamente não tem validade nenhuma. Se é que você tem um contrato com o atleta que você está ajudando. Nós já recebemos aqui no nosso escritório intermediários e que muitas vezes eles tinham ali, agiam como intermediários, porém, não tinha um contrato válido com o atleta. E eu vou explicar por quê. Você precisa estar cadastrado como intermediário na CBF. Assim como o médico precisa ter um CRM, o advogado precisa ter a OAB, o corretor de imóveis precisa ter um CRECE. Da mesma forma, o intermediário precisa estar cadastrado na CBF para poder exercer legalmente a sua profissão. Não ter o cadastro na CBF coloca o intermediário em muitos riscos. Essa é só uma das questões. Eu tenho um módulo inteiro falando sobre isso, inclusive como você pode se inscrever e seguir um passo a passo para se tornar um intermediário cadastrado na CBF. Inclusive, tem outros vídeos aqui falando no canal, vou deixar passando aqui, falando sobre os custos, quanto que você deve gastar. Mas dentro do treinamento eu ensino passo a passo, mostro lá o painel da CBF, como é que funciona, tudo bonitinho, para que você realmente tenha um cadastro válido. Mas só ter o cadastro também não é suficiente. Você precisa ter contratos que te amparem ali perante a CBF, contratos com um atleta. E não só ter os contratos, você precisa cadastrar esses contratos também lá no portal da CBF. Sem o cadastro também, você fica com um contrato que praticamente também fica inválido. Então, essas são apenas algumas questões que muitos dos intermediários, dos empresários, na verdade, que não têm, dos empresários de futebol que não têm o cadastro, não têm a menor noção. Sem contar que você precisa também ter contratos válidos, procurações, contratos de parcerias e diversas outras questões sobre o que você pode, quanto você ganha, quais são as leis que envolvem as questões. Tudo isso é importante para que você se desenvolva na carreira, tenha o conhecimento e sim possa prosperar. Só ter o dinheiro não é suficiente. E eu digo isso porque nós já recebemos aqui no escritório clientes que tinham uma boa condição financeira, ajudaram alguns atletas, mas por não ter ali o cadastro como intermediário, uma das primeiras coisas, né, acabaram aí perdendo alguns milhares de euros, nem de reais. Eu vou falar em euros porque o atleta acabou indo para um país da Europa. Enfim, é importante que você
Entenda que dinheiro não é tudo. Ele é importante, sim, mas ele não é tudo. Você precisa adquirir o conhecimento, que isso é algo que ninguém nunca vai poder roubar de você. Uma vez perguntaram para Henry Ford se tirassem dele toda a fortuna dele, o que ele faria, né? Henry Ford já morreu há muitos anos, a gente está na quarta ou quinta geração já dele, se eu não me engano. E aí, o que que ele respondeu? Ele respondeu o seguinte: olha, se tirarem a minha fortuna, não tem problema, eu continuo com o conhecimento. E em menos de 5 anos, eu já vou ter construído toda a minha fortuna de volta, pois eu vou achar algo que a humanidade precise realmente. Conhecimento. Podem tirar o dinheiro dele, mas não vão tirar o conhecimento. Então, meus amigos, dinheiro é importante, mas conhecimento é muito mais. Porque o dinheiro acaba, o dinheiro é uma fonte esgotável, agora o conhecimento é uma fonte inesgotável. Então, esse é o recado que eu queria deixar para vocês. Muitas pessoas estão comentando: ah, é só ter dinheiro, é só isso. E, gente, não é só ter dinheiro. Eu já vi algumas empresas e alguns intermediários começarem e pararem porque não sabem realmente como gerir o negócio, como fazer uma boa captação e gestão da carreira dos atletas. Poderia ficar aqui falando a noite inteira das coisas que tem lá no treinamento, dos vídeos do canal, mas eu já vou deixar tudo aqui embaixo, aqui no link, para depois você dar uma olhada. Se você quiser se inscrever também na nossa próxima turma, vai ser um prazer imenso tê-lo conosco, tá bom? E também aqui embaixo eu tenho algumas indicações de livros. Se você é advogado ou estudante de direito, eu também estou indicando aqui um curso do Instituto Contemporâneo, que é um curso inicial para você conhecer um pouco mais sobre o direito desportivo. Tenho certeza que você vai gostar. E você adquirindo esses livros ou o curso, você também ajuda o nosso canal a crescer, tá bom? Então, meus queridos Benes, minhas queridas Benes, era isso que eu queria falar com vocês hoje e eu vejo vocês no próximo vídeo.